Gente, aqui no caso a tela já tá limpinha, né? Nós passamos o álcool aí. Naquele mesmo sentido que eu falei pra vocês. Sempre no mesmo sentido, né? Nada de ficar esfregando, esfregando. Senão vai soltar a fanisca do papel na tela e enche de bolha. Gente, para aplicar não tem segredo. É praticamente a mesma coisa da de vidro. Só que essa daqui tem que ter mais um pouco de cuidado, que qualquer ciscozinho mínimo que tiver na tela, ela dá uma bolha grande. A de vidro não, se for um cisco pequeno, você aplica, passa despercebido. Mas só que essa aqui 3D, qualquer cisquinho vai dar ruim. Aparece, então tem que limpar bem direitinho. Gente, aqui não tem segredo. Nós vamos alinhar aqui a parte da câmera primeiro. Tá vendo, gente? Alinha aqui a parte da câmera. Alinhou a parte da câmera. Coloca os dois dedos. Pra travar aqui, né? Você alinha bem direitinho a parte do fundo aqui, ó. É só você calcular, né, a distância aqui. Bora alinhar aqui de novo. Essa aqui é mais complicada um pouco, viu, gente, para aplicar. Alinhou em cima. Bora ver aqui embaixo. Aqui é só soltar. Tá vendo, gente? Automaticamente. Não sei se tá vendo, dando pra vocês verem. Tá vendo? Ela vai sozinha, tá vendo? Ela vai sozinha. Fixando. Gente, aqui nessas bolhas é que fica entre a película e a tela. A gente passa o dedo assim jogando pra fora pra resolver. Júlio! Pera aí, Gilberto, tô indo aí. Gente, aqui é só levantar a película e passar o dedo de novo para esse ar que ficou sair, viu? Aí as bolhas somem, tá vendo? Você esfrega, tipo jogando para fora até a bolinha sumir. Ó, não sumiu? Você puxa a pontinha e vem jogando para fora novamente. Beleza, pessoal? Agora sim, 100%. 100% nossa película. Gente, esse foi o vídeo, espero ter ajudado. Valeu, fui.